está com os presentes. Ele quer que foi a mamãe e o papai. Eles deram de Natal. Esse foi o Papai Noel. Então, ó, esses aqui é mamãe e papai. Esse aqui a vovó Rocio comprou pro papai Noel entregar. Esse aqui é a vovó Joana. Ai, que lindo! Tá dizendo, será que vem? Olha, aqui é pra brincar, pessoal, olha a caixa. É um luta com o outro. Um luta com o outro e olha isso! Olha isso! Espadinhas! Espadas! É um luta contra o outro. Calma! Olha isso aqui! Olha que legal, dá pra mexer isso aqui, ó. É. Eu nunca tinha visto. Vem esse Batman e vem que é isso? Olha o Batman, esse aqui. E dá pra tirar, olha, olha que tá peso. Vamos tirar a arminha. É um luta contra o outro. Pessoal, agora minha vez é de tirar. Tem várias coisas aqui no meu. Nossa. Olha o que eu ganhei! Que lindo, adota pets. Ele tá machucado, coitado. Sim. Olha aqui, que diz aqui, ó. O Tato, cuida dele. Deixa eu ver. Aqui, ó. Me faça sorrir, limpe minhas patas, tire minhas pulgas, ache os carrapatos, escove meus pelos, levante minhas orelhas, me dê um nome, preencha o certificado e a lista e seque minhas lágrimas. Que bonitinho! Lindo. Eu sempre quis ter um desse. O meu cachorrinho, pessoal. Ele está fumando, pessoal. Pessoal, esse aqui foi o papai e a mamãe que deram de presente de Natal. Vou abrir. Eu vou abrir aqui. Eu vou ter uma máquina aqui da nave espacial, pessoal. Meu Deus. Que é isso? Meu Deus do céu. Sem cara. Sério? Tira. Olha essa nave. O que que vem? Olha isso aqui, pessoal. Um bicho. Pessoal, olha. Vem três. Três bonecos. Pessoal, olha esse bicho. Olha aqui, credo. Ó, pessoal, aqui a gente tem o elevadorzinho do Imaginex. Aqui tem a plataforma. Aqui tem um elevador que faz o pessoal. Esse daqui é o pegador que tem da nave. Aqui tem uma estação espacial. Esse daqui é por aqui que você mexe o elevador. É por trás aqui. Por trás aqui, ó. Tem um botãozinho, se ele chega no último andar aqui. E aqui tem a nave, ó. Ela tem uns conectores, ó. Você solta aqui pra ela poder ir. E aqui, ó. Então dá pra criança soltar. E ela faz o barulho da nave social. Aqui ela abre, ó. Coloca o bonequinho. Ó, aqui é o barulho quando ela tá em órbita. Ó. E daí aqui ele abre compartimento para as crianças colocar os brinquedos, fecha de volta. Aqui é onde vai o piloto, ó. Aqui você pode colocar, ó, faz os barulhos dela. Pessoal, tem um pouco. E daí quando você coloca de volta ela na base. Dá pra botar isso aqui. Quando você coloca ela de volta na base, ela faz o barulho dela carregando a nave, ó. Nossa, muito legal. Muito linda. Eu amei. E os bonequinhos? Vamos mostrar os bonequinhos. Olha, pessoal, tem que ter a arma pra tirar tira isso aqui, ó. Tira isso aqui, ó. Dá pessoal, pra tirar, ó. Pessoal, tem que ter a arma. Olha, Bill, matou. E aquele computadores. Aquele tem essa garra aqui, olha. Ó, e ele vem com as armaduras. Vamos colocar, coloca a armadura agora de novo. Aqui, ó. Agora. E ainda vem a arma, pessoal, olha. Eles ficam assim. Olha. Uhum. Isso aqui é pra eles ficarem aqui. Eu quero
brincar pra fazer esse boneco espacial. Sim, ó. Três bonecos. Mas... agora vamos abrir o da Tassi. É. Vai. Vai. Agora dos Imaginex, pessoal. Mais um pra coleção. Ah. Floresta. Meu Deus. Celta-se. Que lindo. Nossa, olha tanta coisa aqui. Ó, vem até o manual. Então, esse daqui é o, a ilha da, da, do caveiro da Imaginex. Que veio com o manual. Isso, ó. Daí aqui tem um compartimento secreto, ó, da areia. Aqui daí tem a mão do caveira que você faz aqui, ó. Você só aperta ele, ele cai a mão aqui. E dá pra você trazer de volta daí a mão. A mão é móvel, dá pra você pôr ela em qualquer lugar. Mas ela geralmente fica aqui pra poder pegar a pessoa. E daí aqui tem também um soco aqui embaixo, ó. Que você tem que travar o soco aqui, ó. Deixa eu travar pra vocês. Ó lá, travei, você aperta esse botão aqui, ó. Ó, não tem lá o soco, você coloca o boneco ali, ele... derrubou o boneco. Derruba o boneco. Aqui tem onde você prende o boneco também, ó. É o boneco do caveira. Ó, você deixa preso ele aqui, você aperta esse botão aqui, ó. Põe o boneco aqui e ele trava, ó, o bonequinho. E daí aqui tem as outras coisas da caveira. Agora eu vou mostrar pra vocês a lava. Que é um castelo de... é uma ilha da lava do... então aqui a gente afunda, ó. Ó, aqui daí você coloca as lavas pra ele poder jogar as lavas aí. Daí a gente aperta esse botão aqui, ó. Cuidado, hein, pessoal. Ó, agora começou a contar o tempo. Vai pular, lava. Pra poder cair logo. Não é uma cada vez? Meu! Que legal! Ele joga lava pra tudo, qualquer lado. Aí, daí tem que acertar os bonequinhos. Se acertar morreu. O boneco morreu. Né? Meu Deus! Esse aqui é o bonequinho que vem na ilha, que é os caveira, né? Que são os... deixa eu ver! E daí aqui é a roupa dele da... nossa! Quero ver! Da ilha. Sim. Bem legal o boneco com a espada. Né? Pessoal, quer até uma lava aqui, aqui, ó. Aqui, as lavas. Aí você tem que ir juntando e guardando. Depois você só coloca aqui de volta e aperta esse botão, ó. Da colagem, né, mamãe? Olha lá. Coloca aqui sempre a lava, ó. E daí você aperta o botão. Aqui é a cadeia aqui que tem aqui que você pode prender os bonecos ali dentro, ali. E aqui tem um compartimento também. E que daí dá pra olhar por esses buraquinhos aqui, ó. Essa daqui, pessoal, ela chega bem perto da nave pro cara poder embarcar na nave. Eu sei, pra abrir a cola e vai ser o piloto. Pessoal, esse aqui sim, é o da vovó Joana. Que Deus. É. A gente já usou tudo as coisas. É porque eles já abriram. A gente usou essas tintas aí, ó. É. Então, olha, pessoal, que eu ganhei. Um chinelo. Essa e, pessoal, eu tenho também. Tem um pincel, ganhei pra molhar no tinta. Tinha alguém que é um chinelo. E o folha, que eles já abriram. Eu recebi folha de uma carteira que tá com dinheiro, pessoal. A vovó deu R$50 pra cada um, né? A vovó, então, ela deu um pacote desse pra cada um fechado. Só que como eles já usaram, a vovó deu semana passada, eles já abriram, o Davi já tá acabando. Deu a carteirinha com R$50 pra cada um. Deu o chinelinho também, ó. Bonitinho, né? Vovó Joana deu chinelinho, deu tudo isso. Deu durex, que eles usaram bastante. Tinta guache, que a gente já usou, né? E o pincel. Obrigada por todo mundo que deu esses presentes de Natal. Eu gostei muito de todos eles. Eu também. Gostei muito, pessoal. E muito obrigada. Feliz Natal, pessoal! Feliz Natal, que todo mundo lembre que o principal sentido é Jesus, né? Sim, sim. Pessoal, esse vídeo aqui é continuação dos presentes de Natal. Eu ganhei esse aqui da Tita. E faz. Tá feliz? E é um polvinho do humor e fica bravo. É. Polvinho, pessoal, sabe o que isso é um polvinho? Polvinho quando ele tá falando... feliz do humor quando ele tá bravo. O polvinho é que ele é um polvo simples. O humor é que ele muda de humor. Fica feliz e bravo.
Então, a gente também ganhou esse estojo aqui, ó. Eu ganhei o da Ladybug, né? Que é a Ladybug, a Marinette, só não conheço o nome disso aqui, que esse aqui é o Black. E a Chiqui. Daí tem vários espaços, ó. Tanto é que aqui, ó, no zíper tem um coraçãozinho no meu, ó. Que lindo. E no meu tem estrelinha. Essa estrelinha elétrica. Pra o coração da Tassi. É, estrelinha. Ó, pessoal, tem até que tem uma mensagem secreta aqui. Cadê a Cole? Pra mim. Ó, calma, pessoal, que foi guardar alguma coisa. Ah, tem um zíper dentro. Aqui, ó. Tem um zíper dentro. Então, pessoal, esse é o LOL aqui, ó. É que a gente abriu, por isso que tá mostrando a LOL aqui, né? É. Então, ó, assim, é, vem um formato de sorvete, assim, ó. Ó, pessoal, vamos ver se é verdade. Ó, dá pra você tirar esses elastiquinhos que prendem o cabelo. Meu e fazer Deus. Novos penteados. O cabelo é roxo, roupinha roxa. Então, pessoal, essa aqui foi a LOL que a Tita me deu. Que o Davi ganhou o polvinho. É. E pessoal, obrigado, Tita. Eu gostei muito disso. É, a gente gostou agora, muito. E agora eu tô de férias aqui, pessoal, descansando. Depois ó, que vem essa lupa vermelha, é mais escura do que a outra. E vem isso aqui, ó. Isso aqui não dá pra ver, como vocês estão vendo. Você coloca a lupa e vê. É como se fosse um código, como aqui tem uma senha. Pra poder abrir, ó. Tanto é que não dá pra ver logo. Então vamos ver. A gente vem aqui, ó. Vamos pro de baixo. Volante mais coração. Volante, coração, abriu. Daí vem o colecionador. Aqui, ó. Onde eu vou abrir pra vocês aqui. Ô, pessoal, sabe que não dá pra entender? Ó, porque aqui tem vem essa parte aqui de trás, ó. E tem o colecionador dos bonecos. Olha aqui o corpo. Ó, e daí dá pra você colocar de novo na sua boneca. Olha o rosto dela. Viram que bonita que ela é? Daí aqui também tem umas surpresas que eu não mostrei pra vocês. Aqui, ó. Tem uma passagem. Vem um óculos. Também tem esse lado. Tem a garrafinha, ó, que bonita. Não veio roupa? Veio aquela? Ó, daí que tem a parte de baixo. Onde a gente tem a roupinha. E também tem os sapatinhos dela. Calma que eu já vou mostrar pra vocês. Fez tudo isso. Ó, pessoal, ver o que acontece com ela na água quente. Quente. A gente enfia aqui. Ó, o cabelo dela, gente. Muda de cor. Fica verde. Virando a cabeça pra baixo, filha. Sim. E daí na água fria volta a cor normal. É. Ela fica com aquela cor. Ó, que bonito. Ficou o cabelinho que verde. Era antes. Ó, o cabelinho verde. Pessoal, agora eu vou deixar ela bem bonita com as roupinhas, os sapatinhos, os acessórios dela. E já volto pra mostrar pra vocês como ficou. Como ela ficou linda, com esses óculos, cabelo verde. Aqui a garrafinha, a roupa e o sapatinho. Ficou linda mesmo, olha só, toda produzida. Uhum. Ô pessoal, eu vou mostrar os nomes. Esse aqui é o Falcão, esse aqui é o Pantera Negra, esse aqui é o Gavião, esse aqui é o Homem de Ferro, esse aqui é o Capitão América, Hulk, Thor, Viúva Negra. Nossa, sabe todos, né, filha? Sim. Sabe tudo dos super-heróis. Obrigada, Tita. Nós amamos os seus presentes. Obrigada, Tita. A gente amou seus presentes. Eu gostei muito de tudo. Pessoal, esses aqui foram o vovô Luiz e a vovó Raíssa. Eles me deram essa boneca, que tira o sapatinho e encaixa. Então... Também tem esse negocinho aqui que você abre. Pra pôr a comidinha, né? Fazer as forminhas. Uhum, fazer os formatinhos. Veio a massinha e a colherinha, ó. A massinha e a colherzinha. Colherinha. Obrigada, vovô Luiz e vovó Raíssa. Eu gostei muito. Olha, pessoal, o sorvetinho que eu fiz, ó. Pessoal, ele vai caber. Agora eu vou colocar na colherzinha. Prestem atenção, é só na parte de baixo, tá bom? E foco na parte de cima. Tchau, pessoal. Ó, coitadinho do meu sorvetinho, pessoal. Pessoal, uau. Esse aqui foi o Caê. Esse aqui foi o Caê que e nos Caê e o Ian. O jeito que eu tô. Olha esse jeito. Caê e o Ian que deu. Uhum. Que lindo, camisas. Ó, deram essa camisa pra mim. Pessoal,
calça. Essa camisa da gatinha aqui. Deram essa camiseta linda. Tem um desenho da gatinha Marie. Lembra? E as raquetes pra brincar na praia. Aham, que foi. O Caio e a Viana deram pra nós dois. Eu vou te mostrar. Sabe o que que é isso? Você tá rodando. Olha quem chegou do passeio. Eu amei, pessoal. Olha, pessoal, esse aqui foi o Rafa que deu. Rafa. Obrigado, Rafa. Obrigado, Rafa. Gostei muito. Eu também. Olha aqui, ó. Vem essa boneca aqui. Coitada, tá apertando as bochechas. Ah! Pessoal, também vem esse fone, ó. Que dá pra colocar nela. Deixa eu colocar pra você. Então, pessoal, também veio esse arquinho aqui, ó, que dá pra... Então, pessoal, eles gostam de falar e mostrar tudo. Aqui você não perde nada. Comprem o seu, peçam presentes também, ganhem. Sejam felizes. Olha aqui, ó, esse pente, ó, que bonitinho, dá pra finir. Comprem na loja Tassi Davi Brinquedos. Lá vocês encontram as melhores variedades. Também tem, ó, essa bolsa. Ó, tem a garrafinha de água, ó. Eu ganhei isso aqui que dá pra colocar eles aqui dentro, mas é a coisa mais perigosa. Eu também, ó, pra deixar isso. E aí, mano? Assim, eu só peguei meu Imaginex pra eu mostrar e olha, resgate! Obrigado, Chiquinho Vovô, por também nos dar dinheiro. Quando não é data especial, tipo dia das crianças, as coisas. Ainda não precisa nos dar dinheiro, a gente sempre vai te amar do mesmo jeito. Mas calma aí, fala pro pessoal, quem que é a Chiquinha do Vovô que vocês chamam? O Vovô. O Vovô Laércio. É. Vovô Laércio, né, que eles estão agradecendo que o vovô sempre dá dinheiro de presente de Natal, pra eles comprar o que eles querem. A gente fica muito feliz e gosta muito. A gente gosta muito e a gente tá morrendo de saudade. De saudade. Presente de aniversário, né, ele deu dinheiro, presente de Natal. Quando vão lá, ele sempre dá também. É. Saudade do vovô, né? Sim. Olha, um abraço e um beijo. É, um abraço e um beijo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe o like, se inscreve no canal. Tchau, até os próximos vídeos.